Fala, Fenômeno Azul! Saudações, Azulinas! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do seu canal, Meu Poderoso Leão. Galera, vamos lá, vamos começar. Agora há pouco, a Ascom, a assessoria de comunicação do Clube do Remo, soltou pra gente no grupo lá, tá? A entrevista, né, a coletiva com o Lucas Mendes hoje e também as imagens do treino, tá? Não sei se todos sabem, mas a coletiva ela sempre acontece antes dos treinamentos, tá? Antes do treinamento. Sempre tem a coletiva, é escolhido um jogador. No caso da coletiva anterior, foi o Uchoa e também o Thiago Gasparino. E amanhã será a coletiva com o Marcelo Cabo. Então, daqui a pouquinho, quando terminar o vídeo, já vou preparar a minha pergunta para poder mandar lá para a assessoria de comunicação do Clube do Remo, para poder verificar, tentar fazer uma pergunta para o Marcelo Cabo, no sentido de tentar entender qual é a mudança que ele pretende colocar para essa partida de domingo, tá? E falando em mudança, o próprio Lucas Mendes, que foi o entrevistado na coletiva de hoje, ele falou sobre isso, sobre essa questão de mudança, sobre a questão da torcida poder esperar que realmente, com certeza, vai ter um time totalmente modificado, não só modificação com jogadores, com peças novas, mas sim com mudança de postura. Ele falou sobre isso. Falou sobre o fato de jogar dentro de casa, que eles estão querendo muito jogar para poder sentir essa atmosfera mais de perto aí do Fenômeno Azul e, quem sabe, com isso, dar esse start que está precisando no time, para o time poder voltar a jogar, para poder voltar ao caminho das vitórias. Ele falou sobre isso também. Falou sobre o time estar muito unido, estar treinando duro, né? Falou também, foi perguntado sobre a questão da mudança de formação, né? Do 4-3-3, onde não tinha, onde os laterais eles não tinham tanta profundidade, porque eles não jogavam tão aberto assim por conta dos pontas. E aí, quando mudou para o losango, abriu mais, abre mais os laterais conseguem aí mais profundidade. Ele falou sobre isso, que não tem, o jogador de futebol ele não tem tempo para ficar aí tentando se adaptar por muito tempo. Não, ele tem que se adaptar o mais rápido possível a essas mudanças de formação, porque isso é necessário em alguns momentos, como foi com o técnico Marcelo Cabo aí nesse início de temporada. Então, ele vê aí um Remo diferente, principalmente em relação à postura, tá? Ele falou bastante dessa mudança de postura. Então, ele informou que o Fenômeno Azul pode ficar aí, pode ter a certeza de que sim, vai ver um time diferente, com uma postura diferente nesse jogo de domingo, um time que o Fenômeno Azul estava acostumado já a ver e que não viu nesses dois últimos jogos. Então, tomara que realmente o Lucas Mendes traga, né? Tomara que eles, né, não só o Lucas Mendes, mas o elenco todo, né, traga de volta aquele espírito de briga, de vontade, de intensidade, de vontade de vencer, de voltar, de vontade de sair com a vitória de dentro de campo. A gente precisa disso, a gente quer ver isso, tá? Como eu falei para vocês, técnico Marcelo Cabo amanhã vai ser o nome da vez, né, na coletiva, e depois do vídeo eu vou preparar a pergunta já para poder mandar para a assessoria de comunicação, e aí eu vou elaborar aqui alguma coisa no sentido de tentar pescar o que que ele pretende de mudança. É lógico que ele não vai falar de cara, né, gente? Até porque o jogo já é domingo e todo mundo tá de olho em tudo, então assim, vou tentar instigar para a gente poder pelo menos ter um gostinho do que pode vir pela frente aí no domingo. Mas o fato é que o recado está dado. Fenômeno Azul pode esperar que vai ter um time diferente, uma postura diferente no domingo. Espero que sim, espero realmente que isso aconteça, tá? Agora vamos falar sobre essa situação toda aí que está envolvendo o futebol no Brasil como um todo. Aí a pergunta que não quer calar: vai parar? Vai parar de verdade? Gente, é o seguinte, tá explodindo aí, tá estourando um monte de notícias a respeito de casa de apostas com jogadores de futebol, enfim, aliciamento desses jogadores. Gente, isso aí realmente é um escândalo muito grande para o futebol brasileiro, tá? Era uma questão de tempo apenas, inclusive ex-jogadores com quem eu falei disseram que essa malandragem, né? Usaram a palavra malandragem. A malandragem sempre existiu no futebol, mas agora que ela está estourando. Mas ela sempre existiu, enfim. O fato é que agora
O Ministério Público está em cima de absolutamente tudo isso, tá? O STF também, se eu não estou enganado, está em cima de tudo isso, então está verificando. Tem uma lista de jogadores aí, inclusive dois jogadores de São Bernardo que atuaram contra o Remo estão nessa lista, tá? É um volante e um zagueiro, se eu não estou enganado. Tem mais gente na lista também. Tem dois jogadores do América de Minas Gerais, tem jogador do Santos, enfim, tem um monte de gente aí que está incluído nessa lista. Aí o pessoal começa a fazer papagaiada também, né? Botaram até o nome do Vinícius aí, botaram o nome de outros jogadores. Enfim, a gente tem que aguardar, porque isso ainda está no início. Muita coisa ainda vai estourar. E dependendo do caso, por exemplo, se for verificado, for comprovado que houve fraude também em relação à manipulação de resultado envolvendo os árbitros de futebol, pode ser sim que o campeonato pare para que isso seja averiguado mais a fundo, que isso seja verificado, que os culpados sejam punidos para poder voltar. Existe sempre essa possibilidade? Lógico que existe. Depende do grau desse envolvimento e desses personagens, né, que estão envolvidos. Por exemplo, jogador de futebol não chega a ser tão grave assim, mas árbitro já chega a ser muito grave e o time já chega a ser também muito grave. Então, tudo isso está sendo verificado e, assim, por enquanto, tudo continua do jeito que está. Os campeonatos continuam acontecendo, mas sempre de olho nessa situação, que é gravíssima realmente, e os culpados têm que pagar, gente. Os culpados têm que pagar, tá? Porque a torcida sofre muito, independente de seja lá qual for a torcida, mas ela sofre muito também, tá? E aí a gente acaba voltando nossa atenção para a Série C, que é uma bagunça. A gente está vendo aí casos e mais casos de erro de arbitragem, e aí a gente já começa a imaginar, né? A torcida toda começa a imaginar o que pode ser, quem pode estar, né, pelo menos teoricamente envolvido, quem pode não estar. O juiz, agora, a partir desse momento, toda vez que houver um erro de arbitragem, já vai ser colocado em pauta essa situação do juiz estar envolvido com manipulação de resultado. Enfim, vai ser um caos total. Esse ano promete ser um ano de caos. Essas questões aí de casas de apostas, elas são muito fortes, inclusive a grande parceira aqui do canal é a Bet Nacional, que é uma casa de aposta, a maior, né, casa de aposta, inclusive a patrocinadora aí direta das séries A, B e C, tá? E, enfim, patrocina outros canais também, como, por exemplo, o Chaves Gremista, patrocina a Rádio Clube, né, o Bola na Torre, melhor dizendo. Então, assim, é uma situação grave, é uma situação muito complicada que tem que ser verificada, e isso tudo está sendo feito. E tem que ser feito, e os culpados têm que ser punidos, tá? Não é o nosso caso, não é o meu caso, por exemplo. Eu faço um trabalho de divulgação direta de marketing e eu trabalho e recebo por isso. Então, tranquilamente, eu não me envolvo com questões de manipulação de resultado. Mas, por exemplo, jogadores de futebol, dirigentes de times de futebol, árbitros, aí já é um envolvimento totalmente diferente e que sim pode ter a ver com manipulação de resultado. Vamos aguardar, tudo isso ainda está muito novo, os nomes vão começar a estourar, tem mais nome ainda para poder estourar. Então vamos ficar de olho nessa situação para ver o que pode acontecer, quais são os desfechos desse novo imbróglio aí envolvendo o futebol brasileiro, tá? Para a gente finalizar, gente, deixa eu falar sobre uma notícia que eu trouxe aí nas redes sociais do meu poderoso Leão, de que o integrante da torcida da Mucura, da Infiel Bicolor, ou era da Terror Bicolor, enfim, não lembro agora, também nem vem ao caso, mas ele estava foragido e foi pego em, se eu não estou enganado, em Alagoas, é exatamente isso, ele foi pego em Alagoas, Maceió, tá? A polícia realmente estava fazendo esse trabalho de procura, de investigação, e conseguiu encontrar um meliante chamado Patrick Luiz Dias da Costa, tá? Ele foi pego e vai ser levado à justiça para poder ser devidamente julgado pelo envolvimento na morte do torcedor e, se eu não estou enganado, também até representante da torcida do Corinthians, né?
Rafael de Moura Merenciano, torcedor do Corinthians, que saiu de São Paulo para Belém e infelizmente se envolveu aí nessa confusão e acabou sendo morto. Uma fatalidade causada por um integrante que não era nem da torcida do Clube do Remo, porque isso não poderia acontecer com a torcida do Clube do Remo. Tinha que ser dedo da torcida do rival. Enfim, o que importa é que ele foi preso, ele está detido e ele será levado a julgamento. Não que todos os integrantes, seja da torcida do Remo, principalmente falando da remoçada, quanto da outra, da Tricolor, não que todos sejam mau caráter, não é isso, gente, tá? Mas infelizmente são essas grandes torcidas que, quando se encontram, acaba não dando certo, não dando em coisa boa. Infelizmente, eu acho isso realmente uma coisa totalmente inútil, tá? Mas o fato é que acontece e agora deixar com a justiça, que a justiça vai cuidar desse assunto. Beleza? É isso, gente. Um pouco mais de informação para vocês. A gente segue acompanhando aqui o Leão Azul, segue acompanhando o que está acontecendo, esse trabalho silencioso e intenso, né, do Clube do Remo. Então, tomara que dê tudo certo, que o Leão entre de vez nesse Campeonato Brasileiro da Série C de 2023 e que entre com o pé direito, né, que entre com tudo, que consiga aí uma sequência de vitórias para a gente fugir dessa região incômoda que é a região do rebaixamento. Hoje nós somos o vice-lanterna da competição, infelizmente, mas eu tenho fé de que o Leão Azul vai sair dessa situação e vai conseguir o acesso, se Deus quiser. Beleza, galera? É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu peço que você que está aqui no vídeo até agora, que você se inscreva no canal, que acione o sino da notificação e deixe o like no vídeo. Gente, isso tudo é muito rápido e é de graça. É só clicar no botão aqui inscrever-se e clicar no botão de like e assinar o sino da notificação. Não esquece também de comentar e compartilhar o vídeo do meu poderoso leão para poder ajudar o canal a crescer cada vez mais, beleza? Lembrando que todos os vídeos do canal têm a parceria da Bet Nacional, que é a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, onde você pode apostar nos esportes nacionais e internacionais, tudo de forma rápida, fácil, sem sair de casa, tudo via Pix, com retirada imediata. Então não perde mais tempo. Depois do vídeo agora, vai aqui na descrição, clica no link, faz o seu cadastro, coloca o código de afiliado Meu Poderoso Leão, começa a fazer suas apostas e garantir grana extra para 2023. Bet Nacional, galera, aqui dá sempre jogo. É isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Amanhã tem mais informações para vocês. E é isso. Vamos lá, vamos com tudo, vamos acreditar, porque domingo é o dia da virada. Valeu, galera. Um abraço. Fui.